meninas, tudo bem com vocês? Não sei se vocês lembram que no último vídeo eu falei que tava passando uma questão familiar. E essa semana que passou agora eu recebi a notícia, eu tive a notícia, né, de que uma pessoa que eu amava muito na minha família faleceu. E isso afetou meus estudos, já tava afetando já, porque a pessoa estava no hospital. E dessa vez afetou até demais, né, por conta da notícia, né, obviamente. Mas essa semana eu vou ter que voltar minha rotina porque eu deixei de andar minha alimentação, meu sono. E acho que eu vou até postar mais vídeos essa semana aqui no canal porque eu vou ter que fazer bastante coisa para poder recuperar o que eu perdi, né? Mas eu não sei como é que vai ser porque tem dias e dias, né? A gente sabe, né, que existem dias e dias nas situações normais da vida. Quando acontece algo, então, né, fica um pouco mais complicado. Mas era isso que eu tinha para dizer e espero que vocês gostem do vídeo. Por enquanto, eu vejo o vídeo novo do Dylan. Eu vou organizar isso aqui que eu comprei sábado. Que é o meu estojo. Ele tá uma loucura. Olha isso. Não dá, né? Não dá. Bem, ficou assim. Eu não sei se eu gostei muito dessa disposição aqui, mas vai ficar assim por enquanto. Eu não penso em nada melhor. E sobre o livro da UERJ, eu decidi que eu vou ler ele um mês antes só da prova, porque esse ano acabou caindo questões muito específicas. E eu terminei de ler o livro da UERJ muito rápido. E esse aqui eu pretendo terminar perto da prova, bem perto da prova, pra eu ter ele mais fresco na cabeça. E ele também é bem curto, assim, Não é uma leitura, pela edição assim dele, não é uma leitura tão difícil, então. Tá tranquilo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Ontem eu acabei não gravando mais nada porque eu tive que sair, depois eu fiz janta, então ficou meio corrido. Aí eu acabei não gravando muito porque eu também estou meio cagada assim. Mas eu consegui dormir mais cedo. Eu dormi ontem 11 horas, no meu normal, na minha rotina é 10h30, mas dessa vez tá melhorando, tá melhorando. Só não consegui acordar tão cedo, mas tá de boa. E agora eu vou estudar biologia. E fazer alguns exercícios do Enem, que eu já tô um tempinho pra fazer, só que eu não consegui ainda, né? Por motivos, né, que vocês já falei. E espero que hoje consiga ser um pouco mais produtiva do que ontem. Disponível, assim como outras que estão disponíveis, assim como outras aulas que. Eu ainda estou estudando biologia. Ainda estou assistindo sala. E eu queria dizer, assim, que é muito detalhe. Então, eu tenho que dar meus parabéns pela memória que o pessoal que faz medicina tem que adquirir, entende? Porque que quer fazer medicina no caso, né? Porque, assim, é tanta coisa para gravar que eu tô quase desistindo. Só que eu não posso, porque eu não posso zerar o Enem, né? Vocês da natureza. Eu já não sou tão boa.
então não posso zerar, senão minha nota vai lá embaixo. Infelizmente, né, o Enem não tem como você descartar, fazer. Não quer fazer ciência da natureza. Não tem como você fazer essa opção. Por mais que né, eu acredite que né, são matérias que você deveria aprender o básico se você não quer algo da área, né? Porque é muito complicado, convenhamos, né, gente? É uma coisa assim, né, meio absurda, assim, você tem que ficar gravando processo de mitose, de meiose, sendo que, pô, se você vai para uma área financeira, você... O que isso te acrescenta? Mas, beleza, não vou reclamar agora do sistema educacional. Mas eu só queria dizer meus parabéns pro pessoal que faz, né, vestibular de medicina. Rosa vai pro cromossomo azul. A gente tem aqui agora cromossomos, né, pares de cromossomos que passaram pelo processo de... Acabei de estudar biologia agora. É o vídeo, na verdade, que eu vi, eu terminei de assistir ele. E eu vou ver esse vídeo aqui agora durante o meu descanso, por enquanto eu janto, vou assistir esse vídeo inteiro, que vai ser exatamente o meu tempo de descanso, e depois eu vou fazer questões de biologia do Enem. Agora eu vou fazer a correção aqui dessas que eu errei, que daqui a pouco eu vou parar pra continuar só amanhã, que aí eu vou ler e fazer minha rotina da noite inteira.